I will fight for you. I always do until my heart is black and blue. And I will stay with you. We'll make it to the other side like lovers do. I'll reach my hands out in the dark and wait for yours to interlock. I'll wait for you. I'll wait for you. Porquanto nesta tarde, por meio dos votos solenes, Bruno e Carolina deram-se um ao outro em santo matrimônio, em nome da Igreja Anglicana, eu os declaro esposo e esposa, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. So love me now.